Helicóptero da Globo cai na Praia do Pina e deixa 2 mortos. Um helicóptero terceirizado da equipe de filmagem da Rede Globo caiu na manhã desta terça-feira, 23, na Praia do Pina, zona sul do Recife, próximo à comunidade de Brasília Teimosa. Segundo a equipe do Corpo de Bombeiros, havia 4 pessoas dentro da aeronave, 2 foram encontradas mortas e uma resgatada em estado grave. Equipes do Corpo de Bombeiros e do Serviço de Atendimento Médico de Urgência, SAMU, continuam no local fazendo o resgate. O avião ainda está dentro do mar. De acordo com a população local, a aeronave teria se chocado com um pássaro e sido desviada para o mar. Um dos homens que presenciaram a queda afirmou que a mulher resgata foi atendida por uma senhora que estava na praia, que fez os primeiros socorros antes do SAMU chegar. De acordo com a equipe de buscas, o acidente ocorreu por volta das 6h08. Entre as vítimas, está o comandante Daniel Galvão, 33 anos. O operador de vídeo Miguel Marindo, 21 anos, foi socorrido para o Hospital da Restauração, HR, no Derby. Ele chegou na unidade hospitalar em estado grave, com trauma abdominal e foi levado para o bloco cirúrgico. A mulher resgatada sem vida foi identificada como a sargento da Aeronáutica Lia Maria Brel de Souza. A delegada Beatriz Leite está à frente das investigações.